Banda Municipal de Caraguatatuba apresentará como peça Terceiro Ato da Divina Comédia de Dante, A Ascensão. Thank you.
Thank you.
essa foi a apresentação da Banda Marcial Municipal de Caraguatatuba. Convidamos o maestro Daniel para receber o certificado de participação do Confaban de Atibaia. Convidamos o prefeito Saulo para fazer a entrega do certificado para o maestro Daniel. E fazendo um marketing aqui, hein? Nós temos a barraca da Associação de Pais e Amigos da Fama, logo ali na Praça do Cruzeiro, com lanches, refrigerantes, pastéis e água. Então, prestigiem, galera. Thank you.